Salve, salve moçada, beleza? Tudo bem com vocês? Mapontes aqui na área, mano, chegando pra trazer mais um vídeo pra vocês. E o vídeo de hoje, galera, é desse jogo aqui, 171, mano, que tem aqui uns detalhes, como você vê aí na capa do vídeo, né, mano? E no título, de como você tá entrando aí em alguns lugares que não é possível entrar. A exemplo, a gente tem aqui o hospital, tem a igreja e também tem a delegacia, que são os que a gente vai tentar entrar hoje, né? Mandando um salve especial aí pro canal do LZ aí, que a gente viu essa dica lá no canal dele, que ele pegou lá e fez e deu certo, e eu resolvi trazer aqui para vocês. Assim também como nós fizemos também aquele método de como spawnar aqui, né, a ambulância aqui no, em frente ao hospital, né? E agora eu tô trazendo aí como você entrar aqui dentro e ver o que que tem ali dentro. Será que tem alguma coisa aqui dentro? Será que não? Dentro desse hospital? É isso que a gente vai estar vendo nesse vídeo. Para isso, mano, você vai precisar usar aí dois códigozinhos, tá? Dois cheatzinho para você estar conseguindo fazer aí esse método, beleza? O primeiro cheat é o da invisibilidade, que você vai apertar Ctrl e 1, tá? E vai digitar aqui duro de matar, tá? Esse é o primeiro. Beleza. Colocamos aqui o primeiro para você ver se tá mesmo o primeiro. Vamos pegar aqui a granada, vamos jogar aqui uma granada aqui e vamos ver se a gente vai se explodir, beleza? Se a gente não se explodir, beleza, não deu dano, então a gente tá invencível mesmo, tá? Então a gente tá invencível, a gente não vai conseguir morrer aí fácil, beleza? Caso se durante esse vídeo aqui, durante esse momento que você tava tentando entrar ali, você preferir que fique de dia, é simples, mano, é só você fazer Ctrl U e colocar e digitar aqui ampulheta, tá? Ampulheta. E aí vai estar trocando aí de dia para noite, para tarde, tá? Você vai digitando ampulheta aí e vai estar trocando, beleza? Então, ok, já fizemos isso. Ih, mano, disputa de gangue. O ruim desse jogo é que ainda não tá 100%, aqui a mira ainda não tá 100%. Eu notei que essa mira aqui é. Nossa, vou ser atropelado. Dá um tirão aqui de 12. Vamos dar um tiro aqui de 12 aqui, tome. Vou matar logo esse daquele carro aqui, tome. Foi. Ó, o policial aqui, mano. Eu nem vi que tinha dado polícia. Bora fazer aqui. Bora finalizar logo. Eita. Beleza, já tem. Matamos dois aqui. Vamos recarregar aqui nossa 12 zona aqui. Então, galera, pra você fazer entrar ali, deixa eu tentar matar logo esses caras aqui. Aí, o policial foi. Tá vindo mais ali, cara. Você vai precisar fazer. Opa, mais um. Ó, como a mira não tá certinha. Ó, embora o ponto esteja na mira, o boneco ele não acerta, tem hora. Então, você vai precisar colocar agora, depois que você colocou já a invisibilidade, agora você já tá imortal. Você vai precisar pegar todas as armas para você pegar a 12. Caso você não tenha essa 12 aqui, você vai precisar pegar todas as armas. Então, você vai fazer Ctrl U, aí vai colocar aqui plumo, tá? Plumo, pronto. E aí você vai estar com todas as armas do jogo já disponível aqui para você, beleza? Deixa eu finalizar esses policiais aqui. Pronto. Ih, tem mais outro vindo aqui. Ó, o tiro não pega, tem que colocar meio que de lado para poder pegar nos caras. Tá vindo até helicóptero agora. Muito bem. Aí o outro detalhe que você vai precisar fazer agora é colocar bala explosiva. Para isso, Ctrl 1 de novo. Nossa, foi atropelado pela viatura. Você vai colocar explosivo. Pronto. Aí você vai dar um tiro. Nossa, voei lá longe. É mais ou menos isso aí que você vai fazer, tá? Só que você vai pulei na parede ali do hospital para você poder entrar, tá? No caso aqui eu pulei antes, peguei antes e aí não deu. Então vamos entrar aqui nessa parede aqui, ó. Você vai virar para cá. Vamos apontar aqui, ó, nessa pilar aqui e pronto, entrei para dentro do hospital, mano. E aqui eu já tô dentro do hospital. Olha só que louco, velho. Isso aqui é dentro do hospital. Beleza? Ainda não tem interior, provavelmente vai ter aí futuramente, ó. Dá para você subir aqui, explorar legal aqui. A polícia vai ficar lá fora, eles não vão te pegar aqui dentro, que eles não vão conseguir entrar. Para você sair, ó, você tá vendo que não tem porta para sair. Para você sair é só você dar outro tiro na parede, você vai estar saindo, beleza? Deixa eu tentar até atirar com a pistola. Será que dá com a pistola? Deixa eu ver. Você vem aqui com uma parede aqui, de preferência essas assim, que são curtinhas. Aí você dá um tiro. Vamos ver se dá. Se essa aqui, acho que essa aqui não vai dar não, hein? É, essa aqui não dá não. Tem que ser a 12 mesmo. Então você tem que pôr a 12 aqui na mão. É mais fácil com a 12. Aí, ó, com a 12 você consegue sair. Eu saí aqui no estacionamento. Nossa, olha o tanto que eu voei. Eita, limbei. Caraca, mano. Peguei longe agora, hein? Beleza. E assim você consegue entrar nesse interior tudo, mano. Tudo que tem interior que você não consegue entrar. Com esses tiros assim que você dá nas paredes, você consegue entrar. Vamos ver se eu consigo passar aqui. Onde foi que eu fui cair? Ih, morri.
embora, porque eu tava só duro de matar, eu não tava bem imortal, né? Minha vida só tava diminuindo menor. Então, basicamente é isso. Você vai precisar desses três códigos, né? Que é o imortal, que é o duro de matar. Depois você vai precisar do código dos explosivos, tá? E se você não tiver arma, você vai precisar do plumo, que são os códigos, beleza? Então a gente entrou aqui dentro do hospital, que é o mesmo local onde eu tava. Eu entrei aqui dentro, ó. Você tá vendo aí como que é? Na verdade, você entrar aqui por esse lado aqui, ó, tá? Deixa eu ver se daqui por aqui, ó. Você coloca aqui mais ou menos assim na diagonal aqui, ó. A parede tá ali daquele lado, então você vai dar o tiro aqui, ó. E aí você vai entrar aqui dentro. Só que eu já morri porque eu esqueci de fazer o código da imortalidade. Muito bom, né, cara? Da hora esse daqui. Você tá... É bom que você vai conseguir ver aí os interiores de vários locais que tem no jogo, que chegaram. Que chegaram não, né? Que já tinha. Mas a gente consegue agora com esse código do explosivo, que esse código não tinha no jogo. Eu vim saber, vim conhecer ele agora, mano. Se você já conhecia ele, já comenta aí. Vamos lá então na igreja agora. Vamos ver se a gente consegue entrar em outra construção grande. A gente já entrou aqui no hospital. Deixa eu ver se eu acho que aqui embaixo eu acho que tem uma moto. É, tem a moto ali. Vamos em outro prédio ali, ó. A igreja já tá bem ali. Vamos lá na igreja. Vamos tentar entrar lá dentro da igreja pra ver o que tem lá dentro, beleza? Tá, vamos aqui. Vamos entrar aqui, papa. Aqui está a igreja. Vamos tentar entrar aqui dentro dessa igreja, cara. Vamos lá pela parte da frente ali. Aqui é a igreja. Aqui eu acho que dá. Aqui tem duas paredes ali, ó. Você tem que procurar onde tem essas paredes, assim, ó. Que aí você dá um tiro meio que em diagonal aqui, ele vai voar lá pra trás. Pronto, entrei. Ah, esqueci de pôr imortalidade. Nossa. Mas é isso, galera. Basicamente é isso. Vou só você fazer aí. Agora vou deixar vocês fazerem aí no jogo, tá? Lembrando que esse jogo tá disponível na Steam. Ele ainda tá na fase alfa beta, tá? Não tá a fase final ainda. Não é o jogo em si final, tá? Beleza? Então, tanto que quando a gente entra no jogo, aparece a mensagem. Mas se você quiser comprar, adquirir ele, o link vai estar aí no primeiro comentário fixado para você estar pesquisando ele lá na Steam e vendo aí, beleza? Então é isso, moçada. Eu vou ficando por aqui. Esse é o vídeo, espero que vocês... Esse é o vídeo, espero que vocês tenham curtido aí. Deixa o like de vocês aí para fortalecer. Valeu, fui!